E aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está no canal Céu. Dúvida de hoje aqui é da Shirley, tá? Antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para você que está me vendo que você se inscreva no canal, tá? É importante a sua assinatura. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e ative o sininho para receber as notificações dos vídeos que são postados diariamente no canal. Vou pedir para você me ajudar em outro canal que eu criei no YouTube. É um canal de versículo, tá? Da Bíblia. É um canal onde, se você conhecer uma pessoa, você indica para o canal vir a crescer, tá? Preciso aí da sua ajuda, tá bom? Bom, gente, é o seguinte, a Sheila me mandou um e-mail aqui perguntando o seguinte, que ela possui um PS Vita, tá? Só que ela não encontra sites para baixar. Ela fala que seu PS Vita é desbloqueado, só que ela ainda utiliza cartucho neles porque ela não está conseguindo encontrar jogos na internet. Ela pergunta o seguinte, Carlos, você sabe de algum site disponível para baixar jogos? Shirley, o link vai ficar na descrição, tá? Do site que eu encontrei aí, tá? E isso aqui foram todos os sites que eu baixei, ó, tá? Bem legal mesmo, tá? Aqui tem 16 ou 17 jogos, se eu não me engano. Então foram todos de sites que eu baixei, tá? Todos em VPK, é só você colocar, instalar e já começar a jogar, tá bom? Eu vou deixar o link na descrição, é só você acessar e baixar e instalar no seu PS Vita e jogar, tá bom? Veja isso aí, espero poder ajudar você, ajudar outras pessoas também. E a gente se vê no próximo vídeo.